I ungmas, die atleten aan kon ons ding, die deporte, die triathlon, de meneer Osmar Chena. Os, bom minister kan ons den Colorido Sports. Ja, dank je. Conta nos un tiki de bo carrera den e deporte di triathlon. Bom, mi ting basta anja ta basic triathlon, mas un 20 anja kaba na Kosovo. Fe anja 20, no, 95, sorry, 95 mi toki nang, ma mi back fe merka, ma comisa ku triathlon. Anto, ja, ma get addicted, anto te die jau, te hinem ta sin triathlon, dit a un sport, ma si bonita mes. O que você está fascinado mais de deporte aqui? É variação, eu tenho um upgrade, então é uma combinação de andamento, andamento de uma mão de coração, e é carretera, de vez em quando bicycle, e correr na pia, correr de mundo, então é uma combinação de esporte, então três diferentes esportes, então se é de um, três de outro, então é uma combinação mais de dois meses. O três deportes tá hopi intensivo, não? Então tá training rigoroso, bom, mas tem eigenlijk praticamente seis dias para semana. Que tá motivado para porque da seguida vai de deporte aqui? Poxa, minha motivação tá bom, eigenlijk é um gosto personal, se tá com me mesmo, tá gosta, tá tem uma disciplina, me tem um gai que tá é hobby disciplina, me tá gosta tem regime, tem algo schedule diariamente. E para mim é perfeito com a minha combinação com o meu esporte, com o meu trabalho, com a minha família, com a minha única sala. Então, eu tenho uma balança, eu tenho um bom de ganhar, eu tenho que balancear. E esse é o meu tempo, então eu verdeio meu tempo na turecena. Então, para mim é muito importante. É só uma parte de bobina? É só uma parte de bobina, é uma lifestyle. Ok. O que você lese mais grande que você assina por meio de deporte? Ou seja, perseverança. Nunca give up, eigenlijk. Want als je het doel hebt, no matter what, moet je het logeren. Perseverantie is ook belangrijk. Het is een koos om te zien. Oké. Wat een Ironman, wat een niveau die meest hoog is in triathlon, maar je kunt het naar deze zaak. Het is een verschillende reto en obstakelen die je moet misschien surpassen. Wat is het reto die je moet meest groot is om te reach the highest goal? Bossa é tempo tá uno, posso mita de um mito um trabalho full time job, dus esse é para mita com ongoing thing, dus é tempo com mita tem com mita para spend dentro trabalho e training, esse é para mita tem um reto hobby grande, que a mita tem mais tiki tempo mesmo, então me arranha hobby support se de minha família na mita tiki hobby sustain eigenlijk, pero esse é tá uno não é seguro. Então daqui aí, mas agora ongeveer que aí eu vou ganhar o título de tal um Ironman. 2009 na Cozumel, México. Oh wow, nice. Então quatro diferentes países não cubo a logra de bai por meio de triatlon. Sim, mas eu bai na Los Cabos, na México também, mas um Ironman, você também me acabe, pero uma bai na half Ironman, escuta, é um masquito, of masquito, então uma de parte Ironman, então na Sincroa, uma bai na Miami, uma bai na Panamá. E me tem um planejar para outro ano, porque eu acho que se eu também tenho um plano, tenho um pipeline para outro ano. Ok. Bota um deportista, bota em vários anos de deporte aqui, mas a la vez também bota um aporte na deporte específico aqui, dor de parte de associação de triatlon. Que como está ganha, está bottleneck, não como você está encontrar com ele para assim engrandecer o deporte de triatlon aqui na Corsão? Um dia bota next não quando está aí tá porta é sport mais não tá um sport que tá hopi popular é tá hopi pouco embaste ainda do meio, mas porque é reconhecimento ainda tá um tiki fag hopi nessa hora na bicicleta hora por exemplo triatlon então já não quero falar que tá triatlon então e não porque é nós também trazer porque como sete anos um dia nós estaria tá para esse sport mais popular e é aí que nós temos para o plano que nós também introduzir e para esse sport mais reconhecido. E nós estamos bem, hobby bom também com o FTOK, para ganhar reconhecimento também internacional. Esse é um projeto que nós estamos bem, nesse ano passado. E esse é também um, se nós podemos lograr isso aí, para nós é muito importante, com a minha Corsó também poder reconhecer internacionalmente, participando no Bim Corsó também, para fazer o triatlon aqui na Corsó. Então esse é um projeto upgrade. Upgrade, sim, pessoal, mas em verdade, agora eu vou falar sobre o triatlon, meu mês. Eigenlijk maak je het dus een once in a while wedstrijd, kun je dat doen mee, en dan nog echt een deporte, kun je dat continuamente in kan bot tempo aan denken. Dus echt maak je het, oké, once a year, nog te organiseren een triathlon, en dan kun je dat voor doen mee, en dan mee de best
perseverer win. Maar kom maar net, dus ora nostra ting e placer como colorido sports pa leef mee ku e ultimo wedstrijd ku bosta ting na Santa Barbara. E nang masera conosico van e sa che ta indeed un lifestyle anto tun deporte mes un cosco tour auto deporte ku botinku echt continu met de steekbootempo denk. Kamendi bos aan die helve job to make it known aquí na Corso, si, mas conosi. Si, eta un challenge pa nos. E duci di sport a manevi, sabo, doku, eta tre sport den otro, bo tiene l'andamento, nos tiene un differente l'andamento, e ene kuta si natación aquí na Corso, kuta landa hopi bon internacional, nos tiene gaine kuta si ciclismo, nos tiene gaine aquí na mes na SDK kuta core, masha bon mes. Dus, pero eori, bo tiene, e combinación di dan tre, eori, seta si kos mas unique ta. E vi dico che in anni che toh ha si mas popolare, ha si mas interessante, molto nan tambe fora, molto nan di avendia, cu tin variation di sport. Ma no posso tenere nata si un sport, nata fada, fanta in love, fanta in boring. De caso che bu tin tre sport, cu tra di altro, de combination mas mi e molto nan mi ti che tan leuk, e non so si differente sport evenement tambe, tambe pa molto do me, triathlon, che triathlon che troppo popolare by the way. E in anni che pur ba grande se tambe di molto nan. Anto abo como un veterano dinge deporte con abo ta duna bo granito di aporte na e deporte specifico aqui. Bom, mi join CTA, the Curaçao Triathlon Association e seta undi mi aporte na pa ayuda e associación tambe de e projecto na aqui pa engrandecer e sport e pobira un sport hop mas grande coso pa sobra nos tin e temperatura nos tin e spazio nos tin e naturalezza bonita di Corso e temperatura con nos tin a Corso ma proprio più differente e andi a fo e nan tour ata sina la luz di nos di Corso passo nos tin un ver mascia bonita na kinan e sport e ta tremendo. A opa hobe nanku ta mirando nos programa, kiko ta un tip of porta un palabra di estímulo kubo por duna nan, pasinan tambe ke bira un deportista activo den triatlon. Bom, mi te queres e animo mi setei, un tiki disciplina te leuk, pero foral enjoy, mi te queres si bo po enjoy e sport, si bo ta gusta landa e si bo ta gusta un tiki bicycle, it's all good. Mi te queres bo mi se ta gusta e sport, e ta un sport bonita, mene visa fecunsamento, e ten hopi variation, bo po bai kori bakaya, bo po kori de mondi, bo po landa unda ku bo kia den pool, de la man, des et un sport masha bonita mes, e mi ta bisa turende, Por bem um rato, por estar em grupo, por passear também, por estar com uma amiga ou amigo, por estar passear conjuntamente. Então, depois, por estar com você, em diferentes distâncias também, cortico, largo, e estão de Ironman, por favor, que é um hobby extreme. Mas, por ter começado um caminho, então, por bem, está legal, está legal, está legal, está legal. Sim, não, me dequerem, nós estamos de colorido, está bem, está evaluar o axi, nós podemos ir, mas, mais bem, é um com cada um, está assim, um deporte específico. Então, tem um número, me decora com... Sì, sì, relay, ma tende, quindi mi dico che riportanos di Colorido Sports, dico che il prossimo wedstrijd lo miranos di relay. Hope great, hope great. Well, Osma, ci mangia danke mes per il apporto di Colorido Sports, quindi all the best con il deporte, mi spero che possiamo sigi ingrandirsi e sa qui na Corso. Danke per il tempo.